a sua esposa vai te largar. Você que está roncando todas as noites, deixando a sua esposa nervosa, irritada, a situação vai piorar para vocês. E pelo visto, você também não está dormindo direito e nem se deu conta disso, né? Pois é, eu tenho algo muito importante para te contar. Esse ronco que você tem pode ser muito mais que o barulho que está incomodando sua esposa. Pode ser um sinal de algo bem mais sério, a apneia do sono. Além de prejudicar o seu relacionamento e até te fazer dormir em quarto separado, o simples fato de você roncar pode trazer problemas graves para a sua saúde, como problemas cardiovasculares e problemas neurológicos. Nem todo ronco é apneia, mas isso precisa ser investigado sem falta. E para isso temos a polissonografia, que é um dos exames solicitados que vai ajudar a descobrir o que acontece durante o seu sono. E na sua consulta de diagnóstico comigo, vamos analisar toda essa situação. E claro, vamos solicitar outros exames específicos. Então vamos fazer o projeto, o plano do seu tratamento. Para você ter novamente aquela noite de sono tranquila, acordar bem, acordar revigorado e aí sim ter de volta a sua disposição durante o dia. Quem não dorme, não vive. E eu, como especialista do sono, estou aqui para te ajudar a resolver isso de frente. Então, se você está roncando, não enrole mais. Procure um especialista com urgência para resolver isso de uma vez por todas. A sua saúde e o seu casamento merecem ser preservados.